a todos, sejam bem-vindos a mais esse vídeo. Quem está falando aqui com vocês é Bruno Palma, endorse da Santo Ângelo. E é para mim uma alegria muito grande trabalhar com essa empresa, que preza muito pela qualidade dos seus produtos e está sempre procurando novas iniciativas para apoiar os músicos. E no vídeo de hoje eu venho trazer um review sobre o cabo da série Icon Series, que é o lançamento nesse ano de 2015. Essa série nos remete a grandes guitarristas e suas famosas guitarras icônicas. Você pode conferir lá no blog da Santo Ângelo vários posts contando várias histórias sobre essas guitarras tão famosas. E alguns estilos são mais evidenciados nessa nova série, como o hard rock e o blues. Vamos então acompanhar algumas das características desse cabo. Bom, ele é fabricado em liga de cobre ou FHC, os plugs banhados a ouro, né, e são usinados em latão. Então é um plug com alta resistência à corrosão, né, e ele é um cabo de bitola 0,75 com excelente transmissão de sinal, né, e blindagem termocontrátil. E além de tudo, ele possui uma dupla capa de PVC, né, que vai aumentar a resistência mecânica e a resistência ao impacto desse cabo, né? E ainda assim ele é um cabo bem maleável, ou seja, ele não vai embolar. E por isso que eu considero esse um excelente cabo, porque ele tem tudo que um músico precisa no seu dia a dia: qualidade, resistência, durabilidade. Bom, gostaria de agradecer a você que chegou ao final desse vídeo. Também muito obrigado a Santo Ângelo por toda essa parceria. Realmente esse cabo eu recomendo muito a vocês, não vão ter arrependimento na hora da escolha. E é isso. Obrigado por ter assistido ao review, obrigado ao Santo Ângelo e obrigado a você que vem acompanhando o meu canal. Bom, não se esqueça de se inscrever no meu canal do YouTube, dê um joinha aí no vídeo e compartilhe esse vídeo para que mais pessoas venham conhecer o Icon Series da Santo Ângelo. Nos vemos em breve, valeu!